está servindo com bolas novas. Aê, Belucci. Ace do brasileiro para manter o game de serviço. E fazer 5-3 neste primeiro set. Quinto ace do Belucci, nenhum do espanhol. Que maravilha. Alguém pode repor aí a câmera, amiguinho, ó. Ai, que maravilha. Maravilha, Alberto! Maravilha, Alberto! Assim não dá pra ser feliz, né? Bom, Riba tá vencendo por 15-0 o game. Mas enquanto isso, vamos ficar com essa vídeo cacetada, porque essa foi boa, hein? Logo no momento decisivo do set, dá pra colocar essa câmera no lugar, ó, cabrão? Inclusive, a imagem ficou frisada, travou as imagens lá da quadra 1. Portanto, não temos a menor ideia do que está acontecendo por lá. Quer dizer, temos ainda o som, né? Mas isso não resolve nada, não, o jeito que tá a câmera. Aí dá pra ter condição? Não tem jeito. Olha só a situação. Vamos ver que horas o cidadão vai aparecer para consertar essa câmera, né? Essa é a imagem de atrapalhação da equipe de filmagem. Olha só. Tem a menor ideia de qual o placar agora. Travou no 15-0 também no placar oficial. Não, só estamos aqui filmando só para ver a brincadeira que ficou aqui. Eu espero pelo menos que o Pérez Riba mantenha o serviço. E o Belucci saque depois para o set, porque... já que não temos a menor ideia do que está acontecendo na quadra. Eu imagino até que o cara deve estar almoçando, sei lá. É, que loucura, né, hombre? Yo que eu diga, hombre, yo que eu diga. Yo que eu diga las cosas. Que bonito, que alegria, que beleza! Já que essa brincadeira não tem fim, então vamos ter que sair da transmissão e voltar quando estiver estabelecida a situação lá em Montevideo. E voltamos com a situação atualizada da partida entre Thomas Belucci do Brasil e Pere Riba da Espanha. Mas você viu aí, né? Catástrofe no ar! Voltamos já já.